Padre Ricardinho Mendonça Castro, Russo Saranicida, a tu hametim fiar no perdua malu e a natal no tinanfon. Nundar sarane nevedia que tem que buca tu perdua no folima mbamalu e a celebração natal no tinanfon. Presidente da Autoridade Municipal Hermera Eusébio Salsina Esperança Catal. Ho presença Cosa com Jesus Mundo, Belelor Xolo, vai em Roto a tua domina tulo malo. Celebração Natal, né? É o cara que aproveita o momento da tua família. Boas festas do Santo Natal. O ano novo e também próspero, Dio. E aqui eu, na cor, rodamos em paz, harmonia, com o povo Hermera Toma. Vai também funcionário, se o Roto não me comemora. Paz, lá o centro paz e aí tem ideia que nelaram, e aí tem a comunidade nelaram, e aí tem a sociedade nelaram, tanto não é, e também o Mônis e a situação de TV, uma carreira e harmonia. Representante da organização OPMT, Maria Zenoveva da Costa, considera celebração natal muito que organiza atualmente por funcionário roto. Lili Fetormeira atualmente unidade e momento natal no Tinanfon. A iniciativa é mais ou menos held assim. Acomoda o aspecto da Hermera Toma, a leva cor partido, e daí, a nossa amiga, a minha rota, a moto, a tua celebra Natal. Primeira vez em município Hermera, a minha iniciativa era, né? A loura celebra, a minha velha conhece malu. E além disso, a minha irmã apresentação quando a minha programa, de ver a minha se ralar durante o tempo também. Celebração Natal Amoto Gnei retam participação máxima. Rússi funcionário público, inclui empresário local Sira e o município Hermera. Rússi município Hermera, Zona Monteiro, RTTL. Hai, telespectadores, ato retam informação atuais no factuais, que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário, no faia tutan, vai merecê-lo.